Você já deve ter visto aqueles jogos que você tem que desenhar pra poder completar um objetivo. Sendo bem sincero, eu sempre gostei deles, cara, mas pra mim eles têm um problema. Eu sempre achei eles muito fáceis, mano, e é por isso que eu procurei por um desafio. Eu procurei no Google o jogo mais difícil de desenho, e ele me mostrou esse jogo aqui, chamado de Key Remastered. Então eu baixei ele, vamos ver se ele é difícil mesmo. Começa com a fase 1, pedindo pra eu desenhar alguma coisa no espaço abaixo. É basicamente um tutorial do jogo. Eu desenhei e comecei a passar da fase. E agora eu posso avançar pra fase 2. Desenhe alguma coisa que toque na bola rosa. Então tá bom, isso aqui é fácil. O desenho vai cair tocando a bola rosa. Fase 3. Toque a parede da esquerda com a bola. Então eu tenho que desenhar algo que faça peso, mano. Nesse jogo a gente não tem limite de quanto a gente pode desenhar. Então eu vou desenhar uma pedra gigantesca. Se eu colocar ela aqui, vai causar pressão na bola e ela vai tocar na parede esquerda. Na pergunta 4, toque a parede da esquerda com um dos seus desenhos. E, mano, é só desenhar aqui um palito que vai descer. E isso tá super fácil, cara. Vocês devem estar se perguntando, Problems, como é que esse jogo é difícil? Bem, a gente só terminou o tutorial, rapaz. E nesse vídeo eu vou estar jogando os 10 levels mais difíceis desse jogo, que praticamente ninguém completou. E agora que a gente basicamente terminou o tutorial, a gente pode jogar qualquer level que a gente quiser, cara. Aqui tem várias sessões, mano. E cada uma dessas sessões que a gente clica são 10 levels diferentes que a gente tem que completar. Mas a fase que eu quero jogar especificamente é a última de todas, mano. Que ela tá sozinha, chamada de Hell. Que foram criadas pelos desenvolvedores para ser as 10 fases mais difíceis de todas. E a primeira questão é muito simples. A gente tem que fazer essa bola rosa tocar no chão. A gente só tem um problema. Você tá vendo que tem uma parte azul aqui no mapa? Nessa parte azul eu simplesmente não consigo desenhar, cara. Tá vendo? Nada que eu desenhar pode entrar nessa parte azul. Então, de alguma forma, eu tenho que desenhar algo nessa parte preta que vá até aqui em cima e atinge essa bola rosa. Mas como é que eu posso fazer isso, mano? Bom, como o objeto tá inacessível, eu acho que a melhor forma que eu posso fazer isso é criando algum tipo de catapulta, mano. Como, por exemplo, com essa bolinha, ela ser lançada até lá em cima, cara. Pra poder criar essa catapulta, eu vou estar utilizando uma técnica, velho. É, que no caso deu errado. Mas que basicamente, tudo que a gente desenha aqui nesse jogo cai. Mas aí que tá o ponto, mano. Se eu não soltar o botão do mouse, você pode ver que essa coisa que eu desenhei fica completamente parado, tá vendo? Tá parado. Ela não cai, mano. Só quando eu solto. Então vai ser isso que eu vou fazer pra criar a catapulta. Eu primeiro vou selecionar a bolinha. Depois eu vou fazer a parte onde a bolinha vai estar, beleza. Aí agora eu vou colocar bastante peso aqui do outro lado, mano. Desse jeito assim pra catapulta jogar lá longe. E agora o que eu vou ter que fazer? É muito simples. É colocar uma bolinha no meio e segurar. Mas deu um pouco errado. Boa, boa, eu consegui. Mas isso acabou mais me atrapalhando do que me ajudando, mano. Eu preciso colocar mais força ainda na bola pra ela não, bem, prender a bola rosa lá, né? Calma, calma. Talvez se eu deixar a catapulta um pouco mais reta então, mano, eu acho que eu posso conseguir, mano. Daí assim eu imagino que ela vai ter ainda mais força. Será que vai? Não, não foi o suficiente. Tá, vamos ver se agora vai. Eu tô aqui com muito mais força. Ai, passou muito perto. Não, pera. A bola rosa tá vindo. Tá, calma. Eu só tenho que criar uma rampa pra ela chegar no chão, mano. Dá pra ela ficar bem ali naquele canto, ó. Eu vou criar uma rampa aqui pra ela cair. Vai, vai, vai. Isso. Eu consegui. Eu passei na primeira fase. Agora eu tô na segunda, mano. E o meu objetivo é ficar com 10 ou mais objetos na tela. E isso a princípio parece ser fácil. É só desenhar um monte de objeto, né? Mas o problema é que os objetos vão caindo. E com isso eu simplesmente perco eles, cara. Eu nunca fico com mais de 10 na tela por muito tempo. Por mais rápido que eu desenhe. Então eu preciso utilizar aquela outra técnica, cara. Talvez montando alguma espécie de círculo. Olha isso, mano. Eu consigo armazenar um monte de objeto. Posso fazer um monte disso daqui, beleza? Calma, talvez algo do tipo funcione mesmo. Eu criando bolinhas, deixa eu ver. Uma bolinha pra segurar, outra bolinha pra segurar, outra bolinha pra segurar, outra bolinha, outra bolinha. Isso! Se eu criar um círculo grande, acho que eu consigo criar bolinha suficiente pra conseguir manter o círculo com mais de 10, cara. Será que dá, mano? Já tá com 8, 9... 10, tá com 10! Pera, eles saíram da tela, tá de brincadeira. Mas é só eu fazer mais rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. Ah, mas eles estão saindo da tela porque eles estão balançando. Tá de brincadeira. Mas agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Agora vai. Isso, eu completei a segunda fase, rapaz. Agora da fase 3. E, mano, essa aqui parece impossível. Porque eu tenho que colocar cada um desses gravetos rosas em um copo diferente. Então não adianta eu colocar uma pedra aqui, por exemplo, e colocar os dois gravetos dentro de um copo. Um tem que estar no copo da esquerda e o outro no da direita. Então já vamos reiniciar e vamos pensar como é que eu posso fazer isso. Pra isso, a primeira coisa que eu tenho que fazer é criar algum objeto
objeto que separe eles dois, mano. Será que uma garra funciona? Olha, deu uma leve separada. Talvez esse seja o caminho. Agora, se eu tocar aqui com uma boa... Não, ainda não. Eles não estão separados o suficiente. Tem que ser algo que separe muito mais. Talvez se eu fizer ela um pouco mais arredondada desse jeito. Olha! Olha, acertou muito mais o de baixo, mano. Tá, eu tô indo pra um caminho certo. Talvez se eu construir um pouco mais em cima pra pegar mais a força da gravidade. Botar bem aqui. Olha, agora já separou um pouco mais, rapaz. Olha, cara, agora sim tá separado, rapaz. Acho que eu consigo, mano. Só preciso tapar aqui e tentar colocar uma pedra gigante aqui desse lado. É, não, não foi. Beleza, mano, próxima tentativa. Eu consegui de novo com a mesma estratégia separar eles bem. Vou colocar uma pedra aqui e já tapar esse lado. Ai, mano, não acredito. Será que agora vai? Não, foi pro outro lado, não, brincadeira, hein. E vai, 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 vai. Eu só preciso que o Rosa caia lá. Isso, eu consegui, mano. Não acredito, finalmente, level 3. Nossa, esses desafios estão demorando muito. Mas esse é só o começo, cara. Foi só nas primeiras 3 fases do nível super difícil. Imagina como é a décima. Agora, eu tenho um copo. E eu tenho que basicamente fazer com que esse copo se pendure aqui, cara, nessa bolinha branca que nasceu no mapa. Então eu tenho que imagino que de alguma forma levantar o copo e construir uma gangorra, né. Desse jeito não funcionou, mas talvez se eu colocar um pouquinho mais de peso aqui, ó. Desse jeito, olha, já consigo criar alguma coisa, beleza. Daí eu crio aqui uma espécie de gangorra, mano. E coloco uma pedra aqui. Tá, isso pode funcionar, eu só fiz errado dessa vez. Beleza, estamos com a gangorra, é, super errado. Vamos ver se colocar uma pedra gigante aqui vai causar algum tipo de pressão no copo. Não, o copo é muito pesado, a gangorra precisa ser mais simétrica. Tá, eu acho que eu consegui alguma coisa aqui, mano. Agora é só criar uma pedra imensa, gigantesca, a maior pedra que eu posso. E a gravidade? Não, não adianta, cara. O copo é muito pesado. Eu tenho que achar alguma forma. Talvez de tirar isso daqui, cara. Esse gancho tá causando ainda mais peso no copo. Mas de alguma forma eu consegui um gancho que soltou o copo, cara. Fez ele levantar e depois voltar. Eu acho que é isso, mano. Que aí desse jeito eu posso prender o copo aqui numa gangorra, beleza. Ter ela muito mais embaixo do copo pra eu poder lançar ele lá pra cima, velho. Já, tá, já é alguma coisa, já é alguma coisa, eu entendi. Tá, eu consegui criar alguma coisa. Já consegui fazer o copo voar, eu só preciso de um pouco mais de altura, mano. Esse plano vai dar certo. Segunda tentativa, nem perto. Terceira tentativa, e essa aqui tem potencial, hein, velho. A rampa ficou boa. Mano, nossa, o copo voou muito alto, foi o suficiente. Mas ele bateu aqui em cima, cara, que droga. Quarta tentativa, nem perto. Quinta tentativa, meu Deus, foi, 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 eu não acredito. Eu consegui! Mano, eu tô nesse level faz uns 40 minutos, cara. Pelo amor de Deus, finalmente! E ainda faltam mais 6 pra gente passar. Agora, eu tenho que fazer essa bola rosa tocar na parede da esquerda, sendo que, bem, eu tenho que passar por todos esses buracos brancos, mano. Como é que eu vou fazer isso, velho? Eu imagino que eu vou ter que fazer alguma espécie de catapulta, mano. O problema é que a bolinha tá no chão, cara. Então talvez teria que ser algo assim, mano. Agora eu faço uma super pedra. E funcionou! Tá, vai funcionar. Calma, agora eu faço uma rampa. Beleza, já passei da primeira parte, mano. Já entendi como é que faz. Agora eu imagino que eu tenho que fazer algo parecido, só que lançar ainda mais alta a bolinha, né? Só que apesar de tudo que eu tentava, a bolinha rosa ficou presa no canto, o que foi o fim do desafio. Beleza, fiz de novo e agora eu não vou ser pangaré não, mano. Eu vou colocar já uma espécie de alavanca aqui, ó, pra bolinha não ficar presa. E agora a gente dá a pedrada de novo. Mas eu fiz todo errado, né? Vamos lá. Vamos lá. Ah, eu tô tendo muito trabalho, cara, criando a rampa da fase 2 e da fase 3 depois, mano. Então eu já vou criar agora no começo. E vou fazer tudo de novo pra ver se vai dar certo. E agora eu lanço, beleza. Crio aqui a plataforma. Já venho aqui com uma pedra com força pra lançar ela de novo. Boa. Agora eu crio outra plataforma. Não cai, não cai, não cai. Por favor, derrapa, derrapa, derrapa. Boa. Já venho com outra pedra pra lançar ele de novo. Não! Passou tão perto, cara. Não acredito. Não, velho. Falei na última. Se eu passasse por essa, eu ganhava, mano. Vamos ver, cara. Tô testando uma nova estratégia pra essa fase. Mano, eu espero que eu consiga poder o suficiente. Não levanta. Beleza, tô indo pra última, tá? Vai. Vai pra aquele lado, vamos tacar a pedra. Não, a pedra errou! E pra atualizar vocês, mano, eu finalmente consegui vencer a fase 5, cara. Só que infelizmente a gravação deu problema, cara. Mas tá aqui, eu consegui ela em 10 desenhos, tá vendo? Como tá aparecendo aqui. E a gente vai pro nível 6. Que é remova o objeto rosa e deixa os outros um em cima do outro ainda. E aqui, cara, acho que eu vou utilizar a mesma forma, mano. Uma espécie de gangorra pra poder derrubar. Funcionou, mas eu preciso só que derrube o rosa, mano. Então tem que tomar cuidado pra não acertar os outros. Tá, algo nesse estilo faz muito sentido. Vamos ver se eu deixar um pouco
pouco mais redondo assim. E, bum! Tá, isso vai funcionar, mano. Isso vai funcionar, só preciso deixar maior. Desse jeito assim, talvez. Mano, foi quase, cara. Só que eu fui no errado, né? Eu fui no de baixo. Eu tenho que fazer isso, só que um pouco mais em cima, cara. Pra ter um pouco mais precisão, mano. Talvez eu possa colocar algo com força, mano. Já deixar bem perto daqui. E só... Dá um tapa desse jeito. Tá, isso parece que vai funcionar, mano. Deixa eu tentar novamente essa estratégia, cara. Vou ficar bem aqui perto. Boa. Ativa. Não, quebrou tudo. Já sei o que eu fiz de errado, mano. Eu tô fazendo embaixo demais. Eu tenho que colocar talvez isso aqui um pouco mais em cima e deixar cair. Isso faz sentido. Desse jeito! Ai, passou tão perto, mas destruiu a parte de cima. Que droga. Droga, eu tenho que acertar bem no meio do rosa, mano. Porque assim os outros não caem. Ai, ai, ai. Nossa senhora, passou tão perto. Se fosse um pouquinho mais forte... Isso! Não, faltou só a cabeça empilhada, cara. Nossa senhora, foi por muito pouco. Então foi só questão de eu continuar tentando até conseguir. Vamos lá, cara, eu tô quase no caminho certo, mano. É só não acertar as partes lá de cima, cara. Não, não, nossa, nossa, foi tão perto. Calma, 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 proíbe. Tá. Talvez eu colocar uma parede pra poder ajudar eles a ficarem bem, mano. Seja a solução pra esse problema, cara. Deve ser isso que tá faltando, mano. Não é possível. Porque olha isso, cara. Eu sempre chego muito perto, mas... Não cai. Vai, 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 vai. Eu consegui. Eu consegui. Eu finalmente consegui, mano. Não acredito. Essa estratégia deu certo. E agora a gente vai pra fase 7. Remova a bola rosa do copo. E, cara, com o copo aqui, mano, nada que eu coloque em cima vai remover a bola, mas eu acho que eu já sei o que fazer, porque se vocês perceberam, assim que o level começa, olha isso, o copo tá caindo, então eu consigo colocar algo pesado aqui desse lado, ó, pra poder puxar, tá vendo? Tá, isso é interessante. Calma, vamos ver, vamos pensar junto. Se eu colocar algo pesado aqui, desse jeito, o copo vai começar a ir pra esquerda. E calma, se tiver algo que segure o copo, a bola sai. Então é isso, velho. Calma, acho que eu já resolvi o problema. Esse aqui vai dar. Eu espero, né? Eu preciso de uma ponta aqui, ó, que segure o copo depois que ele estiver indo bastante pra esquerda. Pra bola ir sozinha. Só que essa ponta não pode ser muito pesada, cara. Ela precisa ser basicamente só um risquinho desse tipo aqui, ó. Calma, o risquinho foi muito cedo. O copo precisa por mais tempo. Então vamos tentar fazer um risquinho bem menor, mano. Um risquinho desse jeito. Vamos ver se desse jeito vai, cara. Por copo, por copo, por copo, por copo. Para o copo! E a bola vai! Puxa o copo! Ai, passou tão perto! Não acredito! Vamos lá, próxima tentativa. Não, devolve a bola pra de volta pro lugar. Brincadeira, hein? Vamos lá, agora vai, agora vai, agora vai! Isso, isso, foi! Tirou do copo! Eu consegui passar a fase 7, rapaz. Já agora falta 8, a 9 e a 10, as mais difíceis. E agora meu objetivo vai ser transferir 25 dessas bolinhas pra caixa que tá aqui embaixo. Então acho que eu vou começar montando aqui uma rampa, né, cara? Pra que as bolinhas que forem pra lá saírem. Essas bolinhas aqui tão soltas. Será que se eu, por exemplo, colocar uma pedra aqui com força, elas começam a sair? É, deixa eu ver. Nossa, cara, mas elas não saem de jeito nenhum, mano. Como é que eu vou transferir 25? Não é uma bola, são 25. Tá, cara, a estratégia da rampa não tem como ser errada, velho. Eu preciso de uma rampa pra que a bolinha chegue até ali. Beleza. Agora, talvez eu possa deixar a minha pedra um pouco mais pontuda, mano. Desse jeito assim, ó. E aí, desse jeito... Olha, olha, tá. Isso aqui já causou um burburinho aqui nas bolinhas. Isso aqui foi interessante. Talvez eu possa usar isso mais vezes. Olha, já saiu a primeira bolinha, mano. Ela já tá indo. Então vamos continuar fazendo isso, velho. Mas apesar de eu estar continuando fazendo isso, eu só consegui tirar duas bolinhas, cara. Não passou nem perto do suficiente. Então vamos fazer ainda mais pra esquerda, mano. Porque o meu problema é quando a esquerda encher de pedra, cara. Esse é o meu verdadeiro problema. Eu tenho que deixar a esquerda sempre ocupada, mano. Com muita pedra, cara. Pra que as bolinhas vão pra direita e eu consiga, bem, passar de fase, né? Assim, desse jeito. Já tem muito mais bolinhas que estão indo pra lá, cara. Tá, essa estratégia tá dando certo. Eu vou colocar mais peso ainda aqui. Boa. E vou continuar colocando bomba nas bolinhas, isso, boa. Isso foi um monte, tá? Já foram 7 bolinhas. Mas essa pedra na direita aí é um grande problema, cara. Será que consigo mais? 8, boa. Essa estratégia tá funcionando, então eu acho que eu vou continuar com ela, cara. Porque faz todo sentido a gente criar um peso na esquerda, pras bolinhas começarem a ir pra direita. Eu fiquei tentando o level 8 por muito tempo, mas eu simplesmente não consegui. Então eu desisti dele, fui pro level 9. Pro próximo nível, eu vou ter que basicamente remover todos os objetos da tela sem tirar as bolinhas rosas. Pra isso, cara, eu acho que eu vou ter que fazer aqui um gancho, né? Uma espécie de gancho que funcione, né? Porque esse aqui não tá funcionando de maneira nenhuma. Tá, calma, acho que eu tenho que fazer ele pegar um
full, com mais velocidade, cara. Desse jeito assim. Boa, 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 boa. Agora eu vou tentar tirar o resto, mano. É, não deu certo. Tá, esse aqui já funcionou um pouco melhor, mano. Eu vou colocar aqui uma bolinha, pra bolinha rosa não cair. Ah, mano, ela já caiu, velho, brincadeira. Tá, mas isso, esse jeito funciona. Se eu fizer esse triângulo corretamente, em tese, eu consigo tirar três desses. Exatamente, mano. E as três bolinhas rosas ficarem. Agora o que eu tenho que fazer é basicamente a mesma coisa do outro lado. Puxar aqui, puxar pra direita. Daí agora fazer um triangulão aqui. E rezar pra que esses três também sejam puxados pra esquerda, mano. Vamos ver se vai funcionar. É, foi puxado meio que pro lado errado, né? Eu não tava esperando por isso. É, deu errado, cara. E agora eu faço basicamente a mesma coisa, só que pro outro lado, cara. Venho aqui, coloco o triângulo, beleza. Ele, em tese, vai puxar. Ai, não puxou. Calma, vamos repetir. Tentativa número 2. Vou tentar deixar essa área aqui mais reta, ó. E eu tenho que fazer um triângulo grande, mano, pra poder funcionar, cara. Pra ele poder puxar, né? Beleza, tá. Não puxou, tá de brincadeira. Vamos lá, terceira tentativa. Coloco o triângulo aqui. Vamos lá, puxa, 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 puxa. Ai, tá puxando, tá puxando, tá puxando. Tá, beleza. Esse aqui deu certo. Funcionou, cara. Sobraram dois, mano. Será que eu consigo fazer tirar esses dois? Bom, pra isso eu vou utilizar um gancho normal, né, cara? Vou colocar um negocinho pra segurar ele aqui. Vou colocar muito peso aqui na direita. Boa. E, é, não puxou. Brincadeira. E beleza, cara. Eu consegui basicamente fazer tudo de novo. Só que dessa vez só sobrou um, cara. Aqui eu não posso errar, mano. Tá tudo perfeito. Acho que o que eu fiz de errado na outra, mano, foi que eu basicamente deixei o peso da garra, mano, muito embaixo. Agora eu vou colocar mais peso em cima, cara, pra realmente puxar essa garra pra levantar dessa forma. Daí coloca uma bolinha aqui. E calma, tá, vai funcionar. Isso, 3, 2, 1. Foi, eu consegui. Eu passei da fase 9. E agora só falta a fase 10, mano. Eu tenho que fazer a bola rosa tocar na área vermelha. Meu Deus do céu. Então, obviamente, assim como na outra, eu imagino que eu vou ter que começar fazendo alguma espécie de catapulta. Eu vou colocar a linha aqui, beleza. E vou colocar uma pedra pra tentar levantar. É, fazer aqui vai ser muito mais difícil. Talvez eu possa fazer, cara, uma espécie de base aqui pra minha catapulta. Aí eu já puxo um bloco nesse estilo aqui. Boa, prendeu bem ali. Coloco uma pedrona. Mas, ainda assim, eu preciso de um jeito de ajeitar pra ficar com mais força ainda. Vamos ver se agora vai funcionar melhor. Vou colocar uma pedra com bastante peso. Nossa, jogou pra cima, mas foi a bola errada. Segunda tentativa. Foi, foi, foi. A bola ficou aqui em cima, mano. Quer dizer, eu não tenho muito como recuperar. Já consegui dar uma subida aqui na bola rosa, mano. Daí agora a minha ideia é basicamente fazer outra catapulta, cara. Volta aqui. Coloco uma pedra em cima. É, só que eu errei. E apesar de eu tentar, mano, muitas e muitas vezes, por conta dessa cruz, cara, eu simplesmente não consegui fazer a bolinha rosa subir tudo, cara. Vamos lá, mano, cria uma rampa aqui. Agora coloca muita força na pedra. Não sobe, não tem como, mano. Ah, quer saber? Eu desisto, velho. Mas como vocês podem ver, eu consegui 8 das 10 fases. E é isso, cara, eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiquei 3 horas gravando esse vídeo. Essas fases eram muito difíceis. Então é isso, gente. Não se esqueçam, 10 horas Minecraft, 14 horas Roblox e 18 React pra vocês. Tchau!